Fala galera, aqui é o pai do Renner, tudo bom com vocês? O Renner vai trazer mais um vídeo aqui de Black Ops 3 pra vocês, espero que vocês gostem, eu sou o pai dele, eu juro, tá? O Ministério do YouTube adverte, na utilização de drogas não grava vídeos, muito menos mande mensagem pra sua ex, é sério. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui de Black Ops 3. Na verdade não é mais um vídeo, porque esse é o primeiro vídeo depois do jogo lançado, né? Então se vocês gostarem, se vocês quiserem mais, agora vocês podem pedir o que vocês querem ver. Ah, Renner, eu quero que você jogue só de faca. Renner, eu quero que você jogue só de, sei lá, de saia. Sei lá, né? Vai que, né? Vai que alguém pede isso, né? Mas vamos embora, vamos pra uma partida aqui. One eternity later. Voltamos, galera, então. Pegamos aqui o pior mapa. O pior mapa do jogo. Pra mim, esse é de fato o pior mapa do jogo. Mas vamos embora. Vai que dá sorte, né? Vai que dá sorte, nunca se sabe, né? Tamo com a nossa 12 aqui, que com certeza vai ser nerfada logo, logo. Vocês podem ter certeza que essa... Já nasceu nego aqui, velho. Vocês podem ter certeza que essa 12 vai ser nerfada logo logo, porque ela é muito overpowered, vocês vão ver. Aqui, ó. Olha isso. Vocês viram o que eu fiz com o cara? Na verdade o cara devia estar sem vida, né? Mas... Ah não, tinha inimigo. Caralho, de onde surgiu esse inimigo? Ok. Do nada, né? Do nada. Eita, tem um inimigo vindo. Foguinho nele, foguinho nele. Foguinho nele. Deixa eu pra lá, mas vamos pegar... Cadê ele? Cadê ele? Tinha um inimigo, velho, atirando em mim. Tinha um inimigo. Eu juro que tinha um inimigo atirando em mim. Eu vi o cara, velho. Ah, tem um cara aqui dentro, ó. Tem um cara aqui dentro. Aqui na esquerda, ó. Vai ter bem aqui na esquerda. Aí, ó. Oi, vou dar um surprise. Tá, ele me queimou, velho. Olha isso, ele me torrou. Ele me torrou. Como é que ele já tem o negócio de pegar especial? Você acabou de começar o jogo. Ah, velho, não pode ser certo. Não, isso não é sério. Como é que ele já tem um especial? Não daria tempo. Olha isso, ele tá 10/0. Ah, deve tá bugando. Não é possível. Mina, licença. Licença. Vamos lá. Vamos dar a volta aqui, né? Ué? Nossa, agora eu fiquei impressionado. Porque aquele especial, ele demora um certo tempinho pra você poder usar ele, ó. Eu tenho o meu ali embaixo, ó. Tá na, carregando ainda, tá na metade. Por mais que ele use um negócio que dá pra ir mais rápido, que o meu também tá. Não teria dado tempo. Estranho, né? Estranho? Bom, vocês viram essa 12 como ela é, né? Vocês já sentiram a pressão que ela faz. Caralho, já tem um espectro. Ó, vai tá aqui na frente, ó. Tá embaixo, aqui na esquerda. Puta, mas não vai dar tempo. Ele já tá longe de mim. É certeza que ele já tá longe. Ah, ele subiu aqui. Eu dei a volta. Eu só dei uma rodadinha. Ó, morreu aqui na frente o amigo. Opa. Matei. Você que tá roubando aí com esse fogo aí. Que não é possível o fogo dele ser tão rápido assim, velho. É precoce agora, né? O barato é precoce. Bom, não posso sair aqui. Não posso... Morri. Véi, muito estranho esse rapaz, hein? Vamos destruir esses raps aqui. Mais esses raps. Liberamos nossa colmeia. Vamos soltar a colmeia aqui. Eita, caralho, tem um cara ali. Tem um cara ali. Tomara que ele morra. Pras minhas colmeias. Vem, gente. Vem pra minha colmeia. Vem. Aí, boa. Vem. Olha lá, olha o cara atirando em mim aqui. É aquele mesmo cara lá. Eu tenho certeza que é aquele cara. Olha o espectro dele lá. Vamos dar a volta aqui, ó. Vamos dar a volta aqui. Ninguém vai ver. Não, quanto cara. Na verdade, foge. Agora foge, na verdade. Mas agora volta. Aí. Agora vamos surprise nesse daqui, velho. Se fuderam. Nossa, que delícia essa 12, velho. Essa 12 é maravilhosa. Essa 12 é amiga. Doce? Não, é a 12. Tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui. Eu juro que tem um cara aqui, ó. Aqui. Aqui, velho. Mais um? Ah, não. Droga. Quase, mas quase. Foi por pouco. Bom, vem um Raps, vem. Vem um Raps que eu também quero, igual o cara que pegou o Raps já. Que ele tá 27/3. Caralho, velho. O cara tá 27/3. Ah, não. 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 Deu tempo. Ah, jura que vi essa merda?
Jura que vem um Guardian? Tipo... Nossa, engole minha 12, minhas balas de 12. Mano, essa 12 é linda, ela é maravilhosa, ela é deliciosa. Vão nerfar ela, tenho certeza. Tenho certeza disso. Vão nerfar ela logo, logo. Bom, soltei minhas colmeias aí. Agora a gente faz aquele negócio, né? A gente dá aquela camperada aqui marota. Sabe o que eu posso fazer? Posso botar um Guardian aqui, ó. Calma, calma, calma. Aí, pronto, o Guardian vai matar o cara. O cara, na verdade, vai fugir, né? Ou será que ele vai vir? Ele tem coragem? Não, ele não tem coragem de vir. Opa, tem um cara vindo. Tem um cara vindo. Olha lá, ele tá atirando aqui dentro. Ai, caceta! Ai, caceta. Calma. Calma. Ele tá vindo. Aí, boa, como é que matou ele. Virou só os cotoquinhos aqui, ó. Opa. Tem um cara tomando guardião aqui. Cadê? Aqui. Aqui, ó. Aqui. Aqui, rapaz. Aqui, mano. Vamos ganhar desse cara que tá o... Tá 39/50. Caralho, eu vi o barulho atrás de mim, velho. Eu vi... Ah, não. Não. A colmeia não comeu ele a tempo. A colmeia demorou pra comer ele. Eu ia pegar o Hellstorm que tava... Tá meio nerfado, mas tem um truque aí. Será que eu conto pra galera? Não sei se eu vou contar pra vocês, não. Vou pensar. Quanto que o cara tá? O cara tá 35/5. Disse não é mentira isso. Disse não é mentira. Ah, veio um UAV, velho. E o UAV, tipo... Ai! Ah! Ai, tomei choque, eu tomei susto. Na hora que eu vi, foi o UAV. Eu tomei um sustinho aqui, velho. Foi muito gay. Eu tremi a mão aqui. Aqui, pronto, matei. Ninguém manda me dar choque. Na verdade, eu não sei se foi você, cara, mas você tomou choque porque... Ai, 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 ai. Ah, não. Ah, não. Que isso, velho? O que esse cara tem que eu não tenho? Habilidade? Deve ser, né? Só pode ser isso. Vamos dar um fogo aqui, ó. Vai que tem alguém ali. E a gente pula por aqui, ó. Porque tem um cara aqui na esquerda embaixo. Opa. De novo, Nano Enxamas? Nano Enxames, é, na verdade. Eu falei Enxamas. Perdeu. O cara vai estar aqui em cima. O cara vai estar aqui, ó. Aqui, ó. Eu já vi ele. Eu já vi ele. Eu já vi ele. Ai, ai, esse é outro. Mas serve também. Bom, já que o cara tá vindo aqui, ó. A gente vai dar um... Vai dar uma surprise aqui, ó. Vamos lá. Tamo quase ganhando. Nossa, só tem ele jogando do outro time. O cara tá 40/7. Caralho, velho. Caralho, que nerd. Se fudeu. Nossa, se fudeu. Nossa, se fudeu gostoso. Foi esse mesmo cara que tá matando todo mundo. Se fudeu gostoso. Vamos dar uma volta aqui por fora pra ver se a gente... Ah, já tem amigo aqui por fora. Mas tudo bem, vamos por fora. Vamos por fora, que é uma chance de a gente encontrar alguém aqui. Opa, eu ouvi barulho, hein? Opa, tem um inimigo aqui, ó. Vamos pegar ele. Opa, mais um abatido. Mais um, mais um. A gente vai ganhar esse jogo, velho. A gente vai ganhar esse jogo, vocês vão ver. Não, é pra cá, os inimigos são pra cá. Os inimigos são pra cá. Aqui, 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 ó. Aqui, ó. Pula, pula, pula aqui. Pula aqui, pula aqui. Pula aqui, pula aqui. Vem cá. Ai. Não. Agacha, agacha e fica com medo. Agora pula aqui e mata ele. Mata ele. Não, ele tá aqui embaixo. Ele deu uma volta. Que ladrão. Agora ele subiu aqui. Eu quero pegar esse cara, velho. Aqui. Ah, não. Ah, morreu, velho. Morreu. Morreu. Aqui, matei. Falta um, gente. Mata. Mata. Não, a gente perdeu. A gente perdeu, velho. O cara fez 45/9. O cara fez 45/9, velho. Puta que pariu, velho. Puta que pariu. Mimimi. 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 Nego que chora pra 12, mimimi.